Gilson, o Deus do visível e também do invisível, te dá o invisível, do amor. Você fez o amor e a caridade, e deu o amor também em forma física ou apenas espiritual. Pode ter sido só espiritual rezando em amor. Jogou amor e energia de benignitude na pessoa. Ela possa ou não possa te dar, ela reconheça ou não, o Deus do visível e do invisível visivelmente vai te pagar, vai te dar alguma coisa. Não precisa necessariamente ser lograda de um retorno. Se eu dei, agora eu quero de volta em matéria. Não precisa. Deus te paga. Deus te paga por toda ação, benignitude e fonte de amor. É sempre assim. Não fique preso a essa teologia da prosperidade. Eu quero dinheiro, eu quero casa, eu quero posse. E agora eu não tenho. Você tem. Basta ter a sabedoria e o amor divino. Quem tem sabedoria não passa fome, não passa sede, não fica doente da maneira última, não tem estado e nem estágio de morte. Que essa mensagem de amor circunde o coração, a alma, o espírito de cada um de nós, na ação do Divino Espírito Santo de Deus, que tudo emana e tudo cura. Boa semana, caríssimos e caríssimas. Com Deus na frente e paz na guia, o anjo da guarda na proteção, todo bem e toda vida. Assim é, Ednilson Lourenço de Moraes.